Bom dia, nação rubro-negra. Sou Alessandro Matias e você está no Eu Pratico Sport TV. Na Eu Pratico Sport TV. Vamos lá? Vamos embora? Fala galera, eu sou o Luan Poli, goleiro do esporte. Estou aqui para convidar todos vocês a participar da promoção que está acontecendo no canal Eu Pratico Esporte, do meu amigo Alessandro Matias. Tem como prêmio uma camisa autografada por mim. Para participar, você tem que ser membro do canal, ou seja, vai lá e se inscreve e responder a seguinte pergunta: o que você espera do esporte para essa reta final de Brasileiro Série A? O ganhador vai ser escolhido por eles, a melhor resposta, obviamente. E vai ser divulgado no último dia de novembro. Convido a todos a participar e uma boa sorte. Valeu, tamo junto, um grande abraço. Vamos lá, nação rubro-negra, bom dia, mais uma vez aqui o encontro nosso, né, de todos os dias. Bora falar de eleições, bora dar uma leitura nas principais manchetes do Esporte Clube do Recife. Giram em torno do Dalberto, giram em torno de eleições, as notícias giram em torno aí do Atlético de Goiás. A semana, mais uma vez, difícil. Não existe semana fácil quando a gente fala de Campeonato Brasileiro e principalmente do Esporte Clube do Recife, tá bom? Bora fazer um link com o Rio de Janeiro, meu querido Felipe Barros, lá do canal FB. Vamos lá, vamos chamar ele aqui. FBTV, Felipe Barros, meu querido, seja bem-vindo mais uma vez. Fala, Alessandro, bom dia, amigo. Bom dia ao pessoal que está dando aquela audiência qualificada aqui para o Pratico Esporte. Ontem batemos aquele papo legal na FBTV, né? Então, estávamos juntos até pouquinho tempo atrás. Bom dia a todos. Eu, você e minha querida Lenilda. É isso. Foi uma aula de Esporte Clube do Recife. Foi, tirando uma brincadeira, foi muito bom, canal massa. E a primeira de muitas, eu espero aí, falar do esporte lá com você. Né? É a, sei lá, a quinta, sexta, décima de muitas aqui com a gente. Mas bora para o que interessa. Você é um cara que, quando lança jogadores aí nos clubes, você é uma referência, né? Tanto é que a gente está com essa parceria, não é de hoje. E o que dizer do Dalberto? A tua opinião, Felipe Barros, o que é que diz da contratação do Dalberto aí pelo Esporte Clube do Recife? Então, vamos lá, Alessandro. Desde que pipocou o anúncio oficial ontem, né, o pessoal está perguntando isso. Assim, o Dalberto, o pessoal lá do Juventude gostava dele? Sim. Vinha fazendo uma temporada até razoável lá no clube, no clube gaúcho? Sim. Mas eu não sei se o Dalberto era aquele cara que o esporte precisava agora, sabe, Alessandro? Assim, ele é um atacante. Você, quando bate o olho nele, você fala, ih, centroavante, cara de área, porque ele é grandão, né? Tem 1,82 m, é forte, tem uma boa explosão física, mas ele não é centroavante. Eu até te mandei, se você conseguir colocar, pra gente passando junto, aquele mapinha de calor, pro pessoal entender. Isso. Ele é um cara que joga pelos lados do campo, assim, mais a maioria das vezes, né? Joga cai pela direita, cai pela esquerda aí, o mapa de calor. O pessoal entender, essa área mais amarelada, vermelha, é onde ele joga mais. A área verdezinha, quanto mais claro for ficando, é porque ele atua menos, né? Pega menos na bola nessa posição. Como vocês podem ver, assim, ele cai mais para a esquerda, às vezes cai pelo meio, pela parte central da área, mas também até pelo lado esquerdo da área. Lado direito, assim, é um cara de lado de campo, tem uma boa velocidade. Ele fazia uma boa dupla com o Breno Lopes. Claro que ele pode cair ali como falso 9, fez isso algumas vezes pelo Juventude, mas é um cara de lado de campo. Acho, não sei se você concorda comigo, Alessandra, não sei se era isso que o esporte precisava nesse momento para a Série A, né? Pois é, o torcedor está se perguntando, como a Lenilda falou ontem, falou essa semana, falou ontem lá no papo com a gente, o Dalberto, talvez não é aquele jogador que o torcedor, né? Nem que eu acredite, nem a diretoria realmente tem essa ideia 100% fixa, que é o cara para o esporte. Mas o esporte já teve casos, né? Como é o caso do Marcão hoje, veio de um time, agora que me falha a memória, mas da terceira divisão, ou era da quarta divisão, foi um auê danado. É um cara que tem suas limitações, mas hoje está funcionando. Titular do esporte, joga bem,
uma das peças aí do técnico Jair Ventura, e ninguém fala mais de onde ele tinha vindo para vir para o Sport. Caso do Jair, né, que está no Atlético Mineiro, muito bem, tem uma novela arretada aqui na época do Sport, saiu, mas por causa de enfim, aí foi para o Atlético e está lá até hoje como uma peça fundamental. Conversei com o pessoal lá da Galo da Massa, da Rádio da Massa, e os meninos dizendo, cara, ele tem moral aqui com a gente, uma boa peça, e veio, bem dizer, aspas, né, de graça aí de vocês, numa negociação, enfim, a época. Pode ser uma peça importante para o Sport, pode, mas aí está envolvendo mais, Felipe, eu acredito, como ele vai ser usado. A gente vê o mapa de calor dele aí, está mais para um lateral esquerdo ali, vamos dizer, avançado, né? Enfim, eu não... por esse mapa de calor aí, pelas informações, não dá para a gente comprar a briga, vamos dizer assim, do Dalberto na Ilha do Retiro. Dá para dizer assim, vamos ver qual é, como eu sempre faço, né? Dou 5, 6 jogos para ver como é que o camarada vai render e coisas do tipo. No Juventude, faz falta, né? Pelo que a gente conversou ontem, você estava me dizendo, faz falta porque é outro patamar, né? O Juventude numa segunda divisão, e, enfim, um clube de interior, a exigência não que seja menor, mas tem uma visibilidade menor, tendo em vista que, enfim, já morei no Rio Grande do Sul por muito tempo, e a gente sabe lá que noticiário é Grêmio e Inter, Inter e Grêmio, Grêmio e Inter, Juventude por acaso aparece lá nas coisas, então a visibilidade é bem maior para a dupla, né, da capital. Então, enfim, não vejo como a contratação, né, óbvio, não vejo, o torcedor do Sport não vê, e o mapa de calor aí me deixa um pouquinho mais preocupado, porque essa área de campo aí pela esquerda, a gente precisa, vou meter até o cursor aqui, a gente tá precisando de jogador aqui, ó, aqui onde eu tô com o cursor agora do computador, aqui seria o Mikael, seria não, é o Mikael aqui, eu tô comprando uma guerra pro Mikael, Mikael deve estar muito feliz comigo. Mas é porque a única... Não que ele não seja bom, mas é a única peça que eu vejo hoje que pode dar esperança. É um cara que ainda não teve essas oportunidades, mas por aqui. Porque ele pode pegar faltas aqui nessa área, cair, pega um bom batedor, pega um Thiago Neves, um Bruninho se tiver em campo, tá, né? Para bater falta. Ou virar a bola aqui e já chutando, né, ao gol, de repente. Ou um contra-ataque nessa área aqui, né, do círculo, na segunda metade do círculo aqui do ataque do Sport, colocando que o ataque do Sport, claro, é pelo mapa de calor aqui. O mapa de calor é da esquerda para a direita, não é, Felipe? Isso. Olha, aquela setinha ali em cima. É, porque senão ele não era a posição que ele era. Seria, no caso, um lateral marcador. Então, a gente está precisando de um jogador que vá mais centralizado pelos flancos aqui, mas que tenha condição de virar com velocidade, contra-ataque, de ter, né, esse corpo que ele tem, mas que recebam as faltas ali boas para que o Sport converta, já que a gente tem dois esquemas, né? Vamos colocar assim, o da retranca total, né, contra times, inclusive, do Campeonato Brasileiro do Sport, ou o que acontece de vez em quando, não está acontecendo mais, infelizmente, e precisa acontecer, que é o reativo, né? Ter um camarada lá, dois meios avançados, dois meios avançados, meio atacantes pelos flancos, né, vamos dizer assim, o de beirada, como falo, mas que uma bola ou outra que vá com qualidade, né, não vá por ir ou coisa que o valha não, querido. É aí, pelo mapa de calor, Alessandro, a gente vê que o Dalberto ele serve para esse estilo de jogo do Jair Ventura, né, olha, no lado esquerdo, principalmente, onde ele mais atua, olha até onde ele volta defensivamente para ajudar, então é aquele cara, é aquele atacante lá de campo que vai ajudar muito, marcando o lateral, né? Não sei se a torcida do Sport está satisfeita com essa proposta de jogo, mas é o que o Jair Ventura quer, ele avalizou a contratação, e a gente vê claramente que era um cara muito voluntarioso, ele tem porte físico, tem velocidade, então ele vai ajudar no momento defensivo também. Eu acho que muito por isso que o Jair Ventura fez essa indicação, né? Assim, ele fazia um bom 2020, vende um bom 2020, isso credencia um pouco, ele está sendo envolvido numa troca pelo Rogério, que nós conversamos aqui, o Rogério que vem bem mal, né? Mas, assim, é a primeira experiência do Dalberto na Série A, né? Então, por mais que ele venha até com um bom retrospecto recente, 4 gols na Série B, 2 no mesmo jogo contra o Náutico, né? A torcida do Sport vai ficar feliz com essa informação, mas tem que ver na Série A, né? Nunca vimos, 26 anos, não chega a ser um jogador velho, mas também não é novinho.
Tem que esperar, é uma mera aposta. Foi o que eu falei até na minha análise que eu fiz lá no meu canal. Eu não acharia, por exemplo, impossível o Rogério chegar na Série B e performar num nível semelhante ao do Dalberto. E o Dalberto chegar na Série A e performar num nível parecido com o do Rogério na Série A. Porque não vejo assim, muita diferença de característica entre os dois atletas, não. O Dalberto tem mais altura, né? Pode ajudar um pouquinho mais no jogo aéreo. Eu estou vendo aqui os dados que a gente comentou ontem, nós comentamos ontem aqui e também na FB, lá no canal, no teu canal, 19 jogos, 15 como titular, 4 gols, isso pela Série B 2020. Série B, 4 gols, 2 assistências, 2 ou 3? Ontem a gente ficou, eu fiquei nessa dúvida, mas enfim, 2 ou 3... É que são 2 na Série B e 1 no Gaúcho. Aquela que eu te mandei agora mais cedo, é o ano inteiro. Considera a Copa do Brasil, o Campeonato Gaúcho. Então bora ver essa tela que você mandou pra gente? Melhor, tá mais completa, claro. Eu já tinha esquecido aqui que a gente tem esse material para colocar na tela. E se você quiser falar, comentar aí, vamos embora. Vamos lá. Sim, a gente já viu o mapa de calor, né? Então o pessoal já entendeu mais ou menos a faixa de campo. São 26 jogos, 21 como titular. Ele não começou o ano. Ele já joga no Juventude desde o ano passado, tá bom, gente? Ele não chegou esse ano. Então, ele não começou sendo titular, foi assumindo essa condição ao longo da Série B. 4 gols e 3 assistências, ou seja, 7 participações diretas para gol em 26 jogos. Assim, não é ruim. Vai ficar entre 3 e 4 partidas para contribuir diretamente para um gol. Não diria que é ruim para um atacante de lado. Mas também não é nada de saltar aos olhos, né? Uma pré-assistência, 10 passos para finalização e 47 arremates. Ou seja, ele chuta mais do que cria chances. Por mais que jogue pelo lado do campo, ele é um atacante que vai tentar produzir para si próprio do que para servir os companheiros. 1,82m e 35% de rendimento nas bolas pelo alto. É uma coisa assim, regular. Não é aquele cara que você vai poder ter aquela confiança de ficar quebrando bola no alto, que ele vai ganhar menos da metade delas. Um centroavante, camisa 9 de qualidade, costuma ficar com 40%, 45%, 50% nesse rendimento. 35% é razoável. Sofre até bastante faltas e não toma muitos cartões. Foi expulso uma vez, é verdade. Mas somente um cartão. São números regulares, Alessandro. Foi o que a gente falou. É uma aposta. Quem quiser ver a análise completa com esses dados todos, na minha opinião, vai ser uma coisa mais demorada. Também botei lá no meu canal. O pessoal quiser ver quando acabar o Bom Dia. Mas assim, a opinião é mais ou menos a mesma que eu estou dando agora. É um cara que vai chegar, vai brigar por vaga no elenco. Pode dar certo? Pode dar certo. Não é tão velho assim. Então, se der certo, ainda pode até arrumar um cascalho na Série A, sendo negociado, mas a princípio é uma aposta, não sei se é, com certeza não é motivo para a torcida soltar rojão. Pois é. Você falou uma situação aqui agora, comentando o que está na tela aqui, 26 jogos, 4 gols, 3 assistências, 1 pré-assistência, 10 passes para finalização, 47 finalizações, 45 ao gol, né, no gol. Ganhou 35 das disputas aéreas, sofreu 42 faltas, um cartão amarelo. Se ele produzir bolas para ele e chutar a gol, é o que a gente está precisando. Não sei como o Jair Ventura pode formatar com essa nova peça aí, né, no caso do Dalbert, porque a gente está mais na retranca do que propriamente para o futebol reativo. Já será uma boa peça, né, de ter, porque o brocador, acredito que já está assim, o torcedor já não aguenta mais, né, aquele vai, não vai, coitado. Um time retranqueiro, colocar um cara como o brocador, que é um cara com limitações técnicas, depende de ataques, de cruzamentos em área, de rebotes, de goleiros, é complicado, né, também não tira o peso do brocador nessa situação, não. Mas a gente está mais para um atleta que venha beirando, como eu disse, o Mikael, como eu venho dizendo aqui, o Gonzalez, o Bárcia, tirar o Bárcia lá da frente, né, que não é jogador para ficar como falso 9, mas a gente está precisando, vamos falar no bom agora, a gente está precisando de jogador nesse sentido aí, de armar a jogada para ele e chutar gol. Aquele cara que... De 10 jogadas, se ele armar 10, acho difícil, né? O Sport não arma tanto no conceito de hoje. Mas vamos lá, para um exemplo fictício, armando 10, ele botando uma lá dentro, por jogo, já está bom demais, já chegou para abalar Bangu, né? Como diria aí no Rio de Janeiro, e fazer sucesso aqui na ilha, né? Mas o problema é, né? Nesse meu exemplo, o Sport não produz nem metade disso por partida com qualidade.
Mas me fiz entender, né? É o caso do Mikael, dele ou de outro. Acho que pelo tamanho dele, não dá para forçar ele como um falso 9, não. Como aquele cara fixo lá no meio, não, Felipe? Ou é forçar demais a barra, tendo em vista o mapa de calor do Dalberto? Então, vamos lá, Alessandro. Algumas questões. Assim, eu não sei se eu forçaria ele como um 9 fixo, porque aí ele passa a não ter mais o seu principal predicado, que é receber a bola de frente, né, ou lateralizado, e explorar em velocidade. O cara, quando ele joga de 9, ele passa a pegar muito a bola de costas, então ele não tem muita chance de explodir para cima do zagueiro, de disputar na velocidade. Né? Eu não sei se eu faria isso, sem contar que ele não tem um aproveitamento tão alto nas bolas por cima, e tem um detalhe que não está nem nesse quadrinho, nem nesse mapa de calor. Eu não trouxe em imagem aqui, porque é um vídeo, né? E o Alessandro sabe disso, né? Problema com direito autoral, enfim, a gente não usa a imagem dos amigos, porque podem derrubar a gente. Mas eu separei também em vídeo, está lá no meu Twitter. Separei, Alessandro, todas as vezes que o Dalberto, em 2020, teve uma boa chance de marcar um gol, para a gente poder entender se ele é um cara que aproveita as chances ou não, né? Porque esses 4 gols, às vezes, o cara fez 4 gols, mas teve, sei lá, 5 boas chances só, então ele aproveita bem, é um cara que poderia ser um matador. E o desempenho dele nesse aspecto não foi muito bom, né? Ele fez 4 gols na temporada, um dos gols eu desconsiderei, porque foi até contra o Náutico, um chute de 30, 40 metros de distância, então um chute de muito longe. Mas de resto, ele teve 13 boas chances de gol e aproveitou só 3, ou seja, 23% de aproveitamento em chances claras de gol. Ou seja, é um cara que perde muito gol. Bem a cara de um jogador de lado de campo, né? Aquele cara, aquele pontinha rápido, que cria muito, mas peca na hora de decidir, de finalizar. Então, você vai botar um cara que perde a cada 4 chances, perde 3, para ser o seu homem gol num time que produz pouco? Eu não faria isso. E eu acho que o Jair Ventura vê o Dalberto como um cara de explosão para aproveitar espaço, vai recuar o Sport quando tiver o contra-ataque, vai botar ele para explodir na velocidade de lado para dentro, né, trazendo da esquerda para a direita, e no momento assim mais naquela retranca total, aí sim usar ele como centroavante, mas assim, aquele centroavante recuadão, que é para quando a bola quebrar no espaço e poder correr, não para ficar pegando de costas e fazendo pivô. Pois é aguardar, né? Deixar o homem trabalhar, deixa o homem trabalhar, né? Aquela velha frase, aquela máxima da política brasileira. Tá chegando hoje, é quarta-feira, hoje é quarta, né? Tá chegando hoje aqui na capital pernambucana, aqueles exames, né? Se bem que, às vezes, o exame vem do próprio clube lá, os médicos têm essa confiança, né? De já mandar, anuncia, faz os exames aqui, se bem uma vez ou outra perdida, isso dá errado. Mas acredito que vai fazer os exames aqui, já tem uma ideia, mas já tem uma ideia, claro, parceria dos médicos, é praxe no futebol, pelo menos no brasileiro, no mundial não vou arriscar dizer não, mas é praxe, já tivemos vários casos aqui, né? O cara manda os exames lá, o médico, tá tudo ok, tá, a rapidez, essa coisa de contratação e corre mesmo. Então, bora aguardar, confirmado já na Ilha do Retiro, faz exames, testes, aquela coisa toda, só para praxe mesmo, para ficar lá no histórico, né, para nossa fisiologia estudar melhor e acompanhar, e de deixar, vamos ver o cara trabalhar, bora ver o que é que chega ainda, e torcer para esse esporte que tem suas limitações, e agora nessa reta, vamos dizer, final de eleições, que é o próximo papo que a gente vai bater aqui. Tá bom, Felipe Barros, direto do Rio de Janeiro. Obrigado, querido. Valeu, Alessandro. Eu que agradeço o convite. Sempre legal falar com você, falar com os amigos aqui do Recife. E vamos torcer, né? Vamos ver se o Dalberto sai de aposta e consegue se firmar pelo menos como um titular do Jair Ventura. Né? Não vai ser mais um que chega para ficar esquentando o banco, né? Vamos ver se dá certo. Agradeço o convite. Um bom dia a todos. E presta atenção que o papo de política do esporte tá importante. Tá importantíssimo. O Rio de Janeiro continua lindo. Médio, aqui agora tá caindo a chuva, fez um calor danado ontem, hoje o tempo acordou feio, horrível. Não consegui nem fazer a minha corridinha, porque tá chovendo muito. Beleza, eu tô curioso do seu vizinho flamenguista, eu tô quase chamando ele, você colocar ele aí pra eu dizer que 87 é do Sport. Isso aí, num dia que tiver tendo o jogo do Flamengo, a gente marca uma live aqui, porque os gritos deles são tão altos que vazam aqui no meu fone. Mas a gente bota um som alto de volta pro apartamento dele, né? Pra gente botar ele. 87 é nosso, 2008 também. Valeu, Felipe, bom dia. Obrigado, até a próxima. Valeu, Alessandro. Abraço. Abraço, querido. Pois é, Felipe Barros tem o canal dele aí, o FBTV, parceira nossa lá no Rio de Janeiro. O Felipe fala de vários conteúdos
de contratações dos clubes. Vale a pena dar uma conferida, é parceiro nosso aqui, nosso repórter no Rio de Janeiro para assuntos cariocas, fluminenses, né? Vamos lá, continuando aqui, gente. Hoje eu estou sozinho no programa, né? Como é o programa raiz, né, do Bom Dia Rubro Negro. Cadê aqui? O Matheus Schuller, eu mandei o convite para ele aqui, o link, né, para ele participar com a gente. Mas ele está com uns probleminha lá no computador, enfim, né, no celular dele, sei lá, está com problema lá. E eu acho que dificilmente o Matheus entra no ar hoje. O Jornal do Comércio está aqui, não poderia ser diferente, né? Esporte acerta com o atacante Dalberto, né? A coluna do Carlalho está falando aí sobre eficiência de seleção brasileira, aí eu não vou entrar nesse mérito. Nauto também está falando aqui. Jean Carlos, ontem eu fiz questão de enaltecer esse guri, viu? Está aqui, novo líder, né? Sem Jean Carlos, machucado, tal, tal, tal. Ontem, um torcedor perguntou sobre o que é que eu Nauto, alguma coisa de jogadores do outro clube, e eu falei do Jean Carlos. Era um jogador que eu gostaria de ver com a camisa de um clube como Sport, né? Uma primeira divisão. Acho, eu até coloquei lá, acho que o Jean Carlos está perdendo tempo, não menosprezando o Náutico, não é isso. Gerenciamento de carreira, já está na hora dele procurar, não sei que ninguém tenha procurado e visto esse cara, não é possível. Mas já está na hora, já estava na hora, né? Agora assinou recentemente o contrato, mas já estava na hora e já está, melhor colocando, para que ele faça seus voos mais altos. Seja qualquer time de primeira divisão ou, enfim, é por o caminho. Tem bola, não sei se vai aguentar uma primeira divisão. Coisa jogar em segunda, ser ídolo num clube como o Náutico, que por mais que seja um grande de Recife, mas não tem aquela pressão, vamos dizer assim, né, de uma primeira divisão, estando num clube de Rio, São Paulo, Minas, né, enfim. E até no Sport a pressão é muito maior, né, não querendo menosprezar nunca, jamais, o Náutico, nem muito menos o Santa Cruz, quando a gente comenta aqui. Mais um está dizendo aqui, na coluna do meu querido Carlalho Paz Barreto, essa foto aqui, cadê? Aqui, pronto, está aqui. Mais um está dizendo aqui, um comentário do meu querido Carlalho Paz Barreto: como o Rogério dificilmente teria mais chances com o Jair Ventura, a troca para o Dalberto pode ser válida. Mas o atacante do Juventude está longe do que o Sport precisa, né? É o que a gente está colocando aqui desde essa notícia que chegou para as bandas da Ilha do Retiro. É daquelas contratações para dar satisfação ao torcedor, diz o Carlalho Paz Barreto aqui. Ou pelo menos a parte que gosta de quantidade. Que quantidade, né? Pelo menos é que eu estou inferindo aqui do texto do meu querido Carlalho Paz Barreto, não é qualidade. É no caso que ele quer se referir aqui. Z4 se aproxima do Leão. A gente está batendo essa tecla aqui. Cadê aqui? Pronto. Z4. Deixa eu tirar meu dedo. Pronto. Z4 se aproxima do Leão. Está lá uma notinha também aqui comentando. As vitórias do Bahia e Bragantino fora de casa ampliaram a necessidade de o Sport voltar a vencer. Z4 se aproxima perigosamente. É o que a gente tem dito, alguns não têm compreendido. O que a gente defende aqui é que o Sport tem suas limitações, tem problemas financeiros, tem tudo. Mas a gente acredita que pelo menos deve se tentar. Não é ir atacar feito índio ou dentro de casa ter que ir com tudo, não. Até porque porque a galera quando fala, quando faz o contraponto, muitas vezes não lembra dos comentários anteriores. Mas eu falei aqui ao vivo, né, com colorido e tudo, como você está vendo aqui, só muda a camisa, mas o cabelo é o mesmo, talvez não, porque eu cortei ontem, e o óculos, o iPhone é o mesmo. Mas eu comentei aqui que o Sport não deve nem dentro de casa, e como foi contra o Internacional do Porto Alegre, deu no que deu. Então, nem ao mar, nem à terra, como eu sempre brinco aqui comentando e dando respostas, né, para quem não analisou com mais detalhes ou não lembra. Mas a gente defende um esporte que, por exemplo, dá para tentar fazer um reativo aí com o Mikael, ou quem sabe, né, aí com o Dalberto, pelo porte físico, pela velocidade que o próprio Felipe Barros colocou aqui, se bem que o mapa de calor dele, né, que foi nos entregue aí no material do Felipe Barros, já dá a característica dele. Aí, não, Alisson, mas pode ser que o técnico lá use ele dessa forma e já aí tente colocar ele mais pelo meio, e pela força física, velocidade, e dê certo na ilha. Pode, né? Enfim, tudo depende do formato que o técnico quer fazer. Não sei se vai dar certo, claro, uma aposta, mas a gente tem que acreditar, a gente tem que, não digo nem acreditar, a gente tem que torcer
Né? Acreditar é quando a gente já tem uma noção do que é o cara, né? Não seria o jogador que eu traria nesse momento. Bora aguardar, não dá para fazer essas críticas tão contundentes aí no trabalho do Guri. Mas o que o Sport, só para fechar o raciocínio, o que o Sport precisa não é atacar, nem ter a posse de bola para ir ao ataque, até porque os outros clubes já sabem das fragilidades do Sport. O que não pode ter é retranca, né? Principalmente, a retranca é diferente de reativo. Retranca é ficar como ficou contra o Ceará. O grande Ceará, brincando, brinco, mas o grande Ceará é no contexto de que o Ceará não disputa nada, a não ser a mesma coisa que o Sport. Então, você, você não ter nenhuma força, né, de ataque contra um time contra o Ceará, eu vou ter contra quem? Vou ter contra quem? Então, acho que nesse sentido, o Jair tem que achar o equilíbrio, como minha querida Lenilda comentou essa semana e ontem repetiu também nesse bate-bola com o Felipe Barros. Tem que achar o equilíbrio. E esse equilíbrio é ter alguém que faça esse atacante de referência, como foi Marquinhos. Quem acompanha meu tweet vê, pode lembrar aqui, eu falei, coloca Marquinhos. Marquinhos é o cara. Naquela partida foi o cara, porque quando ele entrou, deu uma mudada, empatou, sabe Deus como, né, por causa daqueles ataques todos, a trave ajudou aquilo tudo, mas se você for perceber a entrada do Marquinhos na segunda parte do jogo, ele dá uma estabilizada ali na frente, há uma preocupação dos marcadores, né, dos zagueiros atleticanos com relação a ele, segurou a bola, produziu algumas faltas, né, bolas perigosas aí para a meta do Atlético Mineiro, e deu no que deu. Então, por que não tentar uma história? Se contra o Atlético a gente teve uma cara referência, que o Atlético é um clube que deve disputar o Campeonato Brasileiro desse ano aí, juntamente com o Flamengo, São Paulo e Inter, por que não ter contra o Ceará? Por que não ter? Ah, perdi 5 jogadores, perdi 3, perdi 4, perdi... O Mikael estava no banco, o Mikael dá para ser explorado nisso aí, né? Não dá. Mas, enfim, vamos debatendo aqui, nem eu estou certo completamente, nem o torcedor rubro-negro, que defende que todo mundo tem a sua verdade, só que não tirem, né, contexto do que eu falei, da situação que eu falei. Cadê aqui? Moacir, que é nosso membro, se a torcida estivesse em campo, esse time seria outro, com certeza. Comentamos ontem, Moacir, isso aí, no Bom Dia Rubro-Negro, que eu já tinha conversado com um colega da imprensa, que me permita, como ele não me autorizou a conversa privada de a gente comentar aqui pelo nome, mas eu comentei com ele, é um grande nome da rádio pernambucana, cara que eu gosto muito, e ele disse, Alessandro, esse time estivesse jogando do jeito que está, dentro da Ilha do Retiro, Jair Ventura ou já tinha saído do Sport, ou a torcida tinha jogado água e cerveja ali no banco, ou já teria mudado a forma de jogar, principalmente dentro da Ilha do Retiro. Não é ir para o ataque, ele também comunga da mesma ideia minha, e à época ele comungou também que o brocador não serve para esse estilo de jogo do Jair Ventura, tá bom? Nesse sentido, foi bom o Moacir colocar aqui, deixa eu ver mais outro comentário bem legal. Cadê? Break é uma onda retada. O Sport tá precisando de um cara de bola parada que nem o Jean Carlos, pois é, a gente tava falando do Jean Carlos. Tem o Bruninho, mas o Bruninho é aquele cara que não entra no jogo, às vezes, entra, aspas, né, entra desligado, como ele era no Atlético Mineiro, inclusive eu recebi várias informações de lá que foram ao encontro disso, então não dá para esperar essa coisa toda. O Moacir também comenta aqui, Alessandro, o Sport está em dia como elenco, não tem explicação jogar do jeito contra o Vasco, não foi dinheiro não, não está em dia não, aquela história, né, vai pagando, um mês vem, um vence, vai, vem, dois vezes, vai pagar, enfim, tá dessa história. Não sei como está nesse momento, não, mas vinha nessa política aí de não ficar com muita demora, não. Cadê aqui? Deixa eu ver mais alguém. Jorge, bom dia, Jorge, querido. O brocador está preso ao Sport por contrato, com multa rescisória e dívida. Altíssima parcelada, impossível se livrar dele. Não tem troca possível. Até poderia, tá pago, né? Tá pago, entre aspas. Na justiça, quando você parcela, você está em dia com o jogador. Tá? Atrasou, não. Atrasou, lascou. Mas, pelo menos, você faz o parcelamento de uma dívida, isso aí para futebol, enfim, é o geral. Tá? Parcelou, você está em dia. Você não há que se reclamar. Parcelado é parcelado. Daria. Agora, acho difícil. O brocador vai ficar aí. Né? Não dá também para descartar de vez, não. Mas, se viesse uma peça, né, que a gente dissesse, caramba, vale a pena, tudo bem.
Bom dia, cadê aqui? Deixa eu ver mais aqui. Galera, para a gente seguir no programa, o Massa também, quando eu estou sozinho aqui, é que a gente dá uma lida maior, né, nos comentários. E, ó, Jorge comentando aqui de novo. Alessandro, o mapa de calor mostra por onde o técnico mandou ele atuar. Pois é, eu falei isso ao final, já na saída, mas é um jogador, né, inclusive eu fiz referência aí, dá para já ir tentar, pelas características, colocar ele ali. Só que entre ele e um cara que já está aqui, que é o Mikael, que veio do Confiança, o Guri, eu arriscava com o Mikael aos pouquinhos, colocando. Já deveria ter feito isso, inclusive, para ver qual é o do Guri. Se ele aguenta a cobrança, o rush, né, de uma primeira divisão vestindo a camisa do Sport, ou se ele, assim como o lateral, né, do Sport, o Juba, sentiu um pouco, opa, dá um tempinho, vamos preparar mais o Guri, vamos maturar ele, criar calo, né? Ou, quem sabe, em breve emprestá-lo, coisa que o valha. Mas de 50 a 1, pelo menos um ou dois, deve aguentar o Rojão. Bora ver, quem sabe é o Guri aí. Eu defendo muito o Guri, principalmente porque é atleta da base, Jorge, é nesse sentido. Mas concordo com você no que você falou aqui. E a gente visualizou essa história aqui. A galera está conversando aqui. Estão falando de Caio Dantas, né? Aí o Jason Tavares, que é nosso membro também, que está dizendo: a bronca é o preço do Caio Dantas. É, gente, dinheiro na mão, é vendaval. Bora ver lá os mais recentes comentários. Eu fui lá no início, bora voltar aqui. Walter Campos, né? Meu pai está lá em aldeia. Vamos lá, Walter Campos. Bom dia, Alessandro e toda a família rubro-negra. My brother, você não quer o... Não quer o quê, rapaz? Oxe, escreve aí direito, Walter. Começasse com a moral arretada, nome do meu pai. Aí eu boto a bola para tu chutar o gol, aí tu chuta uma cafofa, porra. Completa a frase aí direito pra gente saber o que é. Benjamin tá dizendo aqui, Caio Dantas fez um gol ontem contra o Náutico. É artilheiro da Série B com 14 gols. Acorda de diretoria antes que ele vá para outro clube. Dinheiro, pai. Dinheiro. A gente viu recentemente o Sport foi atrás de jogador... o Mancuso, não, como é o nome do cara lá da Itália, da Europa, Puyol, o Puyol lá da Curuzu, cara, o time estava vendendo 5 milhões, claro que se negocia, o jogador não quer ficar, se negocia, né? Mas que caia para 4, para 3, para 2, para 1, vale a pena pagar no Puyol lá da Curuzu? É por aí, gente, não tem dinheiro, o Sport está economizando no almoço para poder jantar, né? Alessandro, você acha o elenco do Sport tem quantos jogadores de Série A? Poucos jogadores. A gente já comentou aqui, em outras palavras, o elenco do Sport é fraco, né? Quantidade tem, não tem qualidade. E o técnico está usando, gerando aí, Cleiton, eu vou ser rápido, ele tem essa resposta para você. Nos outros programas aqui, nos outros Bom Dia, está bem em dia, até que nem rock dos anos 80. Você escuta um rock dos anos 80, ele está bem atual com a realidade do Brasil, é incrível, né? Não, porque os caras eram previam o futuro, não. Porque a gente sabe, né? Pau que nasce torto, nunca se endireita. Pronto, é por aí o caminho, né? Já diria o sábio El Chan. É por aí. Eu fui do rock à música baiana. Então é por aí. Reginaldo, que está aqui, o Reginaldo Rodrigues da Silva. Bom dia, Alessandro. Se o Sport quiser permanecer na Série A, ele tem muita atitude... Como é, rapaz? Peraí. Bom dia, Alessandro. Se o Sport quiser aparecer na Série A, ele tem que ter muita atitude. Em geral, está jogando igual o time de segunda divisão e na primeira não ganha nada. Foi por aí. Erro de digitação, essa coisinha toda acontece. Vamos embora. Bora falar de um papo aqui agora que está, né, quentíssimo. Eleições no Sport, tá bom? Colocar aqui, deixa eu ver aqui. Parará, quem sabe faz ao vivo. Eleições no Esporte, escreve a frase completa, tá no ar. Pronto. Eu vi um comentário ontem não, hoje, né, Alessandro? Peraí, deixa eu sair da tela. Acontece de tudo aqui, eu saio da tela, busco o jornal que caiu no chão. Tá aqui. Meu querido Carlyle Paz Barreto colocou também. Eu aproveito muito os comentários do Carlyle. Carlyle é um cara informadíssimo. Tá aqui. Eleições. Aqui. Pá, pá, pá. Pronto. Eleições. Pronto. É porque eu tenho um problema de vista, acho que vocês não estão enxergando. Aí, 10 minutos depois, vocês já enxergaram faz tempo. Vamos lá. Embora tenha esboçado lançar a chapa de oposição,
ex-diretores de futebol da gestão de Milton Bivar resolveram não bater de frente com o presidente. Nelo Campos seria o candidato. Gente, eu não vou dizer quem, quando, como. Quando eu vou dizer? Ontem. Inclusive, eu comentei na resenha de noite ontem com um convidado do programa da FB TV. Deixa eu até tirar aqui. Pronto, o mapa de calor aí do cara na minha cara aqui. Aí eu fico me desconcentrando. Conversei ontem por lá. Me pediram, né? O pessoal do Rio São Paulo lá, os torcedores de outros clubes, pediram para a gente ter uma dinâmica aqui das eleições no esporte. Né? O torcedor, que é o que eu quero aqui fazer do nosso canal, que esse torcedor veja o clube não só como... veja o esporte não só como um entre e sai de jogadores, enfim, ver um todo, uma política, uma cultura, né, vamos dizer assim, de praticar realmente esporte na essência. Né? Ver nomes, tá aí uma série massa, Eleições no Esporte é o nome da série, com vários clubes, para você ter uma ideia do que tem de bom e do que tem de ruim nos clubes da primeira divisão do Campeonato Brasileiro. Tem muita coisa boa, tá para membro, é material exclusivo para quem é membro daqui. A partir de R$ 2,99 você tem a abertura desse material, desse contexto. Atlético Paranaense, Grêmio Inter, Fluminense, Flamengo, Botafogo. Enfim, você vai ver o que tem de bom e o que tem de ruim. Inclusive com pessoas que foram gestores, né, desses clubes. Por exemplo, Alexandre Ernest, que foi jornalista lá da Folha de... Folha não, da Zero Hora. Folha de São Paulo. Da Zero Hora do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre. Foi gestor de lá e colocou para a gente, por exemplo, a comunicação do Inter. Né? Vou dar esse spoiler que eu já dei aqui. Então, R$ 200 mil a média de custo, com mais de 20 pessoas praticando, fomentando aí a comunicação do clube. Então... Né, um setor importantíssimo do clube, comunicação, é investimento, marketing, enfim. Tem uma joia de mais de R$ 10 mil para ser sócio do Flamengo. Ah, Flamengo é time do povo, porra, mais de R$ 10 mil que pagar uma joia para ser sócio do clube. Então tem várias situações. Fluminense lembra muito do esporte, né? Bloco Carnaval de Olinda. Começa o bloco aqui, pronto. Muita coisa o esporte tem que mudar, ainda tem um pouco disso. Não estou falando da gestão atual, estou falando no geral, na história do esporte, né? Falta muito ainda de planejar. Fala-se muito planejamento, mas na prática, até hoje, contei no dedo, assim, não fechou ainda uma palma de mão de planejamento que a gente saiba, assim, de gestões, né? Ora por falta de dinheiro, ora por excesso de abnegados. E abnegado é bom? É, claro, o clube vive de abnegado de torcedores. Mas não dá para conceber o esporte nos dias de hoje. Inclusive, a gente ajuda o clube em campanhas para arrecadar dinheiro, mas, sinceramente, a partir do ano que vem, eu não vou entrar mais nessa de tá torcedor arrecadando dinheiro, não, porque eu fiz uma crítica dessa, inclusive conversei à época, tem muito tempo, com um ex-diretor do clube do Náutico lá, que sustentou o Náutico por muito tempo, doutor Américo Pereira. Eu sou amigo do Américo de infância, e uma conversa eu disse: Américo, teu pai tem que parar com essa história, para o Náutico poder crescer. E à época ele estava assumindo a empresa, ainda da família. Ele disse: Matias, não dá para ajudar o Náutico da forma que estava ajudando. O país mudou, a economia, aquela coisa toda, enfim. E não ajuda mais há muito tempo, né, como ajudava antigamente. Eu não acho isso legal. Time grande, o esporte é. O que ele precisa fazer é praticar formas de time grande. E negócio de campanha, de ajuda aqui, vamos lá, junta, compra um cimentinho aqui, um cimentinho ali, como era na década de 80, para comprar o passe de Givanildo, para comprar o passe de fulano, e lá embaixo, e trazendo para cá nos dias de hoje, né, a bandeira. A gente ajudou na comunicação aqui, ajudando, beleza, mas a partir do ano que vem, a gente pode se manter na primeira divisão, caramba, a gente tem que cobrar desses caras, né, desses caras no bom sentido, dos candidatos, não só ideia, eu quero, mas como tu queres? Dinheiro de onde? Sabe a realidade do clube? Vai pedir empréstimo? Vai tirar de onde? Qual a campanha? Vai arrecadar quanto? Mensurar-se o time para ter... Enfim, tem que ser por aí. E quinta-feira tem o primeiro candidato ao pleito de presidente do Esporte do Recife, Luiz Carlos Belém. Estará aqui, é o primeiro candidato que disse para a gente já estar prontamente, né, preparado aí para responder as perguntas da nossa equipe. Quinta-feira está aqui. Vou conversar ainda com o Eduardo Carvalho, vou entrar em contato ou com a assessoria dele. Já entrei em contato também com o Milton Bivar, né, a assessoria de Milton, no caso, enfim, entrei com a parte de Milton aí,
E a gente está programando ainda para Milton vir aqui, né, e responder as perguntas. Como também, já entrando no papo aqui do Jornal do Comércio, não estou duvidando, pelo amor de Deus. Inclusive, gosto muito dele, não estou duvidando, não estou dizendo que é mentira, não estou dizendo que é errado, não estou dizendo que é nada. Mas ontem eu conversava com pessoas de uma possível chapa que ele está para aparecer no Sport, uma chapa forte, com apoios fortes, inclusive. Me perguntou muitas coisas, o que é que eu achava de A, de B, de C, de A no primeiro ponto, o A como vice, enfim, o bom, o que seria ruim. Tive uma conversa bastante, enfim, me senti feliz, né? Porque a confiança que as pessoas têm, a gente dá um palpite e daria e darei para qualquer um que venha conversar comigo. Mas quando chega um primeiro que vem aqui, porra, foi o primeiro, né? Que nem virar a cadeira naquele programa da Globo de música, né? O primeiro, eu escolheria logo o primeiro, pô. Vou me apaixonar por quem me deu, né, primeiramente, essa oportunidade de dar a minha opinião. E a gente foi para um lado de marketing, conversando, estratégia, alguma besteirinha, claro, não foi uma conversa tão profunda, mas o que é que eu concluo da conversa que eu tive ontem? Que hoje não tem nenhuma decisão a respeito disso, não. Inclusive, eu mandei uma pergunta aqui. Essa chapa desistiu de aparecer? Não. Então, eu não. Eu, Alessandro Matias, eu não coloco que o Sport vai ter apenas Milton Bivar, Eduardo Carvalho e o Belém como candidatos, não. Eu ainda deixo em dúvida duas chapas, né, que podem aparecer. Inclusive, tem uma com ex-vice-presidente de comunicação, que agora me falha a memória o nome dele, que saiu, no caso, se alguém puder lembrar aí, gente, lembra aí, por favor, nos comentários, gente boa pra caramba. Era o VP jurídico, ele saiu da gestão de Milton e assumiu o Manolo. Esqueci agora. Ele está, pelas informações que eu tenho dos bastidores, também pensando em fazer uma composição nesse quesito aí de ser candidato. Como é que vai ser? Não sei. Mas, possivelmente, a gente tenha mais um candidato, e esse candidato aí... Estou falando aqui, né? O Sport 24 Horas Bivar tem que ser reeleito, né? No caso, o Milton. Então, enfim, tá para pintar essa chapa ainda, não elimino pela conversa que eu tive ontem. Eu conversei, não ouvi de ninguém, não. Ligaram, né? A gente conversou, trocou as figurinhas, me pediram algumas ideias, alguns palpites, né? Ideias que eu digo envolvendo a visão de fulano, a visão de sicano, quem vai, poderia primeiro, segundo, essa composição com A, com B, com C, com isso, com aquilo outro, um organogramazinho a gente fez, e eu falei o meu posicionamento do que eu tenho, da leitura que eu tenho do dia a dia aqui com você, torcedor rubro-negro. Não só o sócio, como não sócio, mas o que vale para eleição é voto. Então, a gente trabalhou em cima do sócio rubro-negro. Cada Delmiro Gouveia, estão falando de outra coisa aí, mas enfim, ninguém falou o nome dele, não. A gente boa pra caramba, porque eu não anotei aqui para falar, eu nem falar, né, dessa possível chapa aí do ex-vice-presidente de VP jurídico do Sport. Mas há de ter talvez essa chapa dele e também essa outra que eu estou falando aqui, que ontem eu não que me reuni, conversei, já tinha um tempo que eu não conversava com algumas pessoas. E antes de ter esse contato ontem, eu conversei com outra. Lembra que eu falei aqui que eu quero dar de primeira mão, oficial, parará, informação, pronto. É por aí o caminho. Então, não tem nada decidido. Tem... Enfim, não vou falar mais não, senão o neguinho vai matar a charada. E minha intenção aqui não é dar nomes, porque eu não tenho autorização ainda para dar esses nomes. O que eu sei, e aí eu vou adiantar aqui, porque eu não soube pelas vias diretas, eu soube por bastidores e por pessoas que eu confio. Uma coisa é quase que certa, né? Infelizmente, se o caso for da reeleição do presidente Milton Bivar, é quase certo, diria que mais para não do que para sim, né? Infelizmente, é a saída de doutor Fernando Pessoa, presidente do Conselho Deliberativo do Sport, juntamente com o doutor Ricardo de Sá Leitão. Existe essa forte tendência para que ambos saiam, mesmo com a reeleição
do presidente Milton Bivar. Então, fala-se que o presidente Milton Bivar, o executivo, por mais que tenha aquela história das três premissas aí que eles não querem, né? Salário do presidente, que Milton, o executivo, discorda salário, comitê de conformidade dentro do Conselho Deliberativo e também da representatividade da chapa ou das chapas perdedoras no novo Conselho Deliberativo, que eu acho uma boa. Todos três eu aprovo. Respeito a opinião do executivo do esporte, mas está para ter no dia da eleição do esporte, está para ter em dois lugares diferentes, a Assembleia Geral com uma emenda, está para ter, tá, gente? Não é que é certeza, porque Milton, a executivo, acha que pode propor, juridicamente pode sim, a gente já viu, artigo 134, se eu não tiver esquecido, do Estatuto do Esporte, onde diz que pode sim o presidente do Executivo propor uma emenda ao Estatuto Novo. O que será essa possível emenda? Tirando essas três possibilidades, o resto eles aprovam tudo que foi já aprovado pelo Conselho Deliberativo do Esporte. É legal do ponto de vista jurídico, não que é legal com a prova, é legal do ponto de vista jurídico, mas, puxa vida, a gente tem um Conselho Deliberativo, se desdobrou, teve opinião da parte do Executivo, representantes do Executivo foram lá, estava sabendo que tem reuniões para isso, duas por semana, o Executivo, se não compareceu, é porque não quis, né? Uma vez compareceu o Milton Bivar, se eu não salvo minha memória, não me falhar aqui agora, ele compareceu e a gente não transmitiu, porque os assuntos eram muito fechados, parte financeira, um bocado de coisa aí que ia rolar, e certamente, né, não transmitiram aqui com a gente, não permitiram, né, a gente entrou em acordo e eu mesmo não queria. Se disser, transmite, Alessandro, porra, não, cara, financeiro, parte financeira é coisa muito, muito do clube, não dá para também a gente expor o clube dessa forma, não. Tem um limite, né, nem tanto ao mar, nem tanto à terra. E assim, eu concordei numa boa, foi massa. Quem sou eu para concordar? Mas eu estou dizendo assim, ótimo, beleza. Mas foi tão debatido, foi tão representado por todo mundo, todas as chances, que eu acho que mas respeitando a opinião do Milton, respeitando a opinião de todo mundo executivo, mas acho que é um desgaste, né? Uma coisa que não precisava. Já está aprovado, beleza, é para o clube, não foi escolhido por representante, né? Inclusive da chapa, né? Eleita, não foi o Conselho Deliberativo que eles escolheram, só que o Conselho Deliberativo, quando entra, ele tem que encarnar o que está sendo encarnado hoje por essa representatividade aí do Ricardo Saleitão à frente e também do doutor Fernando Pessoa, né? Ter também, né? Não é só assim, senhor, senhor, não. É de chegar e dizer, ó, aqui a gente é forte também e a gente está, né, tá fiscalizando também. O executivo no formato dele. Tá para ter, né? Claro, em dois lugares diferentes, no mesmo dia, uma cédula para a Assembleia Geral do Sócio do Esporte, aprovando, quem sabe, dois, aspas, estatutos, duas propostas de estatuto, a do executivo, sem as três, e a do Conselho Deliberativo, que já foi maciçamente, né? Tá aqui, cara, a gente transmitiu, tá aí. Volta aí em outros vídeos atrás, reuniões do Conselho Deliberativo, exclusivamente transmitido pela gente, e como nunca foi transmitida, né? A gente inaugurou, graças a Deus, mais um capítulo dessa história. É praticar esporte na essência, mudar conceitos, trazer, né, modernidade, mas modernidade com responsabilidade, nada que prejudique o clube. Desde uma transmissão de treino que a gente fazia, né? Tem que ter responsabilidade como a gente tinha, e sempre teve e sempre terá. Como também uma reunião de conselho, que a gente foi o primeiro, mas para trazer para o não sócio para entender o povão, a massa, que não entende de repente ainda o que é o Conselho Deliberativo, entender como é e o que é. É isso que a gente coloca aqui para vocês. Então, há sim a possibilidade de ter mais uma ou duas chapas. Uma delas, eu, Alessandro Matias, conversei com uma pessoa, como é que diz o Luciano Bivar, uma pessoa graúda, eu achei massa essa, uma pessoa graúda dessa possível chapa, pedindo algumas ideias, minha visão, não é ideia não, me expressei mal, a minha opinião de certas realidades, de certos panoramas e as consequências disso, daquilo, a gente trabalhou bem legal nesse sentido e tenho muito orgulho de ter ajudado e me senti muito bem, graças a Deus, nessa parada aí. Tá bom? Acho que a gente, com relação a eleições, deixa eu ver se alguém tem dúvida aqui, apesar de 50 minutos já de programa, mas tô
como é que diz? Que é andando, né? Para horário aqui, que vale a gente tirar todas as dúvidas aqui. A galera está falando de futebol, salário de presidente. Neto, a gente falou, Neto. Sidney Neto, salário do presidente. Ah, não, a galera está conversando aqui. Então, conversa aí, macho velho. Então, eu acho que a parte política, a parte de eleições, os bastidores, é essa, tá? Existem duas situações que podem acontecer ainda. Duas situações vão ligar com o Edmilton, né? Dois cenários diferentes. Só comentando o que também está aqui, ele falou sobre... Saí de novo da tela, né? Ele fala aqui sobre... Cadê aqui? Vamos repetir só para ter, né, para você lembrar. Embora tenha esboçado lançar a chapa da oposição, ex-diretor de futebol de gestão de Milton Bivar resolveram não bater de frente com o presidente, diz o Carlalho Paz Barreto. Nelo Campos seria o candidato. Muita gente me pergunta como seria Nelo Campos, né? Qual a função que Nelo Campos deveria assumir se houver a candidatura dele. Nelo, primeiro lugar, que eu acho, de cara é uma figura massa, gente boa pra caramba. Conheço o Nelo de assistir o jogo no camarote dele. Caramba, antes dele ser diretor de futebol, amador do esporte, tem muito tempo. Ele, Gabriel, a galera toda. Eu assistia muitos jogos lá no camarote dos Portuga, né? Pra quem não sabe, eu tenho cidadania portuguesa também. Vamos embora. Acho o Nelo uma figuraça, gente boa pra caramba, no cenário privado, né? De convivência, muito bom. E ele é aquilo ali. No cenário também político do esporte. É um cara que, para bater chapa com alguém, tem que ter muita conversa, ou falta de... A outra parte não quiser conversar. Porque o que menos ele quer é bater chapa e ter confusão. Confusão no bom sentido, né? De, vamos lá, é a minha verdade contra a tua. Mas só que Nelo tem esse perfil que eu acho que deveria ter todo mundo. Nelo é um cara que realmente, tá longe de ser um santo ou um anjo. Não é isso que eu tô dizendo. Mas é um cara... que terminou a batalha, ele perdendo ou ele vencendo? Ele abre-se para a outra parte lá. Venha, eu venci, venha para cá. Ou eu perdi, cara, tem meu apoio. Está aqui, tal, tal, tal. E ele é desse jeito, né? Já chegou a sair, inclusive, de grupos de WhatsApp, porque o debate estava tão assim, tão assado, tão de porrada, que, gente, quando aliviar um negócio aqui, eu volto, porque não é para fazer isso. Eu acho massa até a página 2. E muita gente me pergunta, qual... Para encarar, vamos supor, Nelo sendo candidato de uma dessas chapas, como está sendo colocado pelo Carlalho Paz Barreto, que ele seria, né? O Carlalho está dizendo que ele seria, eu não teria tanta certeza assim, mas do cenário interno, né, que eu escuto, que eu vejo, que eu participo, não estou no ar, mas eu estou com celular, com WhatsApp, estou o dia todo, gente. Até de noite, madrugada, eu entro às vezes. Mas o Nelo tem que fazer uma composição que ele tem que entrar. Se ele entrar numa dessas chapas, o Nelo, né, que me perguntaram muito essa semana e está sendo ali colocado pelo Carlos Paz Barreto, o Nelo tem que ser oposição. Se Nelo entrar, como está dizendo o Carlos, que ele seria, mas se Nelo entrar, que eu não diria o seria, o verbo eu não colocaria no passado, né, colocaria num presente, existe, claro, essa possibilidade de uma das chapas o Nelo aparecer, né? Tanto é que está aí no Jornal do Comércio. Nelo tem que ser oposição. Nelo não pode colocar à frente amizades ou respeitos, ou porque fulanos, ou porque beltranos, né? Então, se ele entrar, ele tem que entrar com tudo rasgando, dizendo por que saiu da diretoria de futebol, colocando as claras, essa coisa toda. Ah, está fomentando uma guerra entre ele e Milton? Não, é política. Estou analisando um cenário político aqui, porque entrar para estar elogiando a situação de hoje. Não, é gente boa turma, meus amigos, mas a gente traz a realidade boa dele. Não, está lascado. Já houve erros, já houve erros nesse sentido aí em gestões passadas, em campanhas muito criticadas, por sinal, que na hora, escutando na rádio, disse, pô, como é que o cara vai concorrer com o outro e elogia? Elogia o outro. O outro é bom pra caramba, mas eu estou entrando agora porque eu sou bom também. Pô, deixa o cara lá. O cara não é bom pra caramba, então não dá. Eu só não sei como, porque o perfil do Nelo é macro, é maior do que, né, dessa coisa de guerra, mas o Nelo tem que vestir a camisa de uma oposição, assim como o Eduardo Carvalho veste, muito bem, por sinal, né, um cara que, nesse sentido,
nesse capítulo que a gente está falando de oposição, é um cara que veste bem. Já o meu querido Belém precisa de vestir mais, né? Se posicionar como um novo formato, a juventude e tal. A juventude, entre aspas, é um cara que está dentro do esporte há muito tempo, mas é uma cara, vai ser uma cara nova, caso venha a ser presidente do esporte. Difícil para todos, cara. Política não dá para a gente, né? Principalmente dentro de clube. Agora, repito o que eu disse ontem, o que eu venho dizendo. O esporte quando está na primeira divisão, as outras chapas têm que ter um convencimento muito maior, uma oposição muito maior, uma estratégia muito maior e tem que dar os passos todos pensados. Não dá para chegar como abnegado e sair botando palavras para fora. Entendeu? Tem que ser uma coisa muito estratégica, muito estudada, com profissionais, né, do lado, orientando. Enfim. Então, é por aí a questão, tá bom? Eleições, eu acho que a gente matou a história aqui. Deixa eu só tirar esse nome, eleições, porque a gente vai falar aqui o que a gente comentou ontem, mas não comentou, né? A gente colocou no ar. Gente, eu vou passar a bola aqui para vocês, tá? Sobre as opiniões de vocês. Possível política, Nelo Campos, Eduardo Carvalho, Belém. Falem sobre esse cenário aí que eu quero ouvir. Ouvir não, né? Ler o que vocês têm para dizer aqui. Ontem a gente colocou, muito rápido, as palavras do Leonardo Monteiro, médico do esporte do Recife, e também a agenda do esporte. Hoje, quarta-feira, 15 horas no CT, a agenda. Quinta-feira, amanhã, 15 horas também no CT. Na sexta, 15 horas no CT. Sábado, 9 horas no CT. E domingo, 15 horas no CT. Essa é a agenda de treinos do esporte do Recife. Bora ouvir aqui, doutor Leonardo Monteiro, meu querido amigo, me recuperou de uma dor embaixo do meu pé aqui, que caramba, o tratamento foi bom demais. Há 10 anos que eu tinha dor nos pés aqui, tem uma maquininha, velho, que tira inflamação embaixo do pé, que eu nem andava direito, já estava flutuando de tanta dor, parecia um saci. Mas vamos lá, bora ouvir aqui, o áudio está alto, vou colocar aqui para a gente ouvir e dar uma repercutida aqui, que a gente não fez ontem, né? A gente só colocou o áudio e não deu uma conversada aqui com vocês. Vamos lá. Bom dia, pessoal. Só atualizando vocês a situação do seu tratamento médico. Marcão, ele teve um estiramento na panturrilha esquerda. Está no 12º dia de tratamento. A previsão é que daqui para o final da semana ele já entre em transição com o departamento físico. A Prada teve uma pancada no joelho. Ainda está com o joelho com edema, e a gente está fazendo um tratamento na físio, ainda sem previsão. Pois é, só um minutinho, gente. Porra, quase uma hora aqui, eu não bebi uma água, né? Eu que bebo direto. Marcão está fora da partida, né? Transição final de semana. O Raul Prata também está fazendo fisioterapia, enfim. Mais problemas para o nosso técnico Jair Ventura escalar, né? Vamos ver o que é que ele apronta dessa vez e que apronta no bom sentido, né? Cadê aqui? Bora para o comentário de vocês. Vamos ver aqui. Sidney Neto, eu como sócio vou procurar pelo candidato com proposições reais que busque profissionalismo. Pois é, é o que a gente vai propor aqui, Sidney, você torcedor rubro-negro. Aqui a gente não vai fazer... Exemplo, que muito acontece, né? Debate. Ah, eu quero esporte na próxima Copa Libertadores da América. Eu também quero. Querer é poder muitas vezes, mas tem que trabalhar. Como? Qual o projeto? Né? Vai tirar dinheiro? Não, a gente contrata, a gente... Aonde? Que dinheiro? Dos 60 milhões, o senhor vai destinar a quê? Ao amador, departamento do amador, quanto? Comunicação, quanto? Tanto? Vai continuar com que profissionais? Casimilton, com as VPs? Né? Salgando já disse que continuam todos, mas enfim, realmente continuam todos? Será que esse é o mesmo pensamento? Enfim, por aí vai. Eduardo Carvalho, como é que vai ser? Tua chapa, isso, aquilo, projeto, cara. Porque a ideia de chegar aqui, vomitar, no, né? Que eu estou dizendo vomitar, né? Escrachando com ninguém, não. Vomitar ideias, eu vomito também. Eu tenho tanta ideia. O problema é estar lá, qualificado, com gente do lado qualificada, porque o esporte não pode ser mais amador. É um clube de futebol profissional, que tem futebol profissional que sustenta ele, né? É o futebol profissional, mas ele não pode agir como um time amador. As pessoas não podem ser mais amadoras. Quando é que a gente vai enxergar isso? Não há espaço para quem não é da área. Se tem um cara lá no VP de jurídico que é advogado, tem que ter um jornalista, tem que ter um comunicador...
tem que ter um lá na comunicação, tem que ter no marketing um cara de marketing, tem que ter um cara no, na base que já frequentou a base, já foi jogador, ou tem tarimba para isso. O Nelo já entrou, né, uma época atrás, muito atrás, na época de Saudoso Nereu Pinheiro, inclusive, como diretor de futebol, pegou cancha, voltou, futebol, então tem que ser assim, não dá para cair de paraquedas, né? Ah, porque é jovem, porque eu tenho um tesão arretado, eu sou torcedor do esporte, eu sou filho de, sou sobrinho de, já fiz um teste para ser jogador aqui, quando meu tio era o presidente. Cara, porra, não é por aí, meu irmão. Então, bora cair em cima, bora cobrar, bora olhar. E a ideia desse canal, desse projeto, Eu Pratico Esporte, é essa, velho. É ser chato quando tem que ser chato, com quem merece que a gente seja chato. E a gente apoiar quando precisa apoiar, quando o cara merece ser apoiado. Porque apoiar por apoiar incondicionalmente, eu acho que isso é burrice. É massa, esporte, vamos apoiar incondicionalmente. Mas o cara que tá lá dentro, tá, olha, incondicionalmente não, ele tá, olha, condicionalmente, lutando para torar. Não, não, discordo. Torcer contra? Não, claro que não. Mas a gente tem ferramentas, velho. Tem ferramentas para cobrar e para colocar certas pessoas que não trabalham ou que se aproveitam do clube para fora. Para fora. E é isso que eu quero ser. Sempre. O cara chato. O cara que não tem política, apoio para ninguém. Posso ter minhas concepções. Posso aprovar A, B, C. Mas aqui está trabalhando a favor? Não. As eleições vocês vão ver. A partir de quinta-feira, as assessorias que me mandarem material... Vamos inaugurar comitê tal. Eu entro ao vivo no comitê. Independente que tenha nem que goste de mim ou não. Vou lá, que eu peito. Vamos lá. É para apoiar o negócio? Bora. Aí o outro me chama para ir. Eu vou também. Peito. Já teve tanto rolo que vocês nem sabem. E eu falo. Quando é com educação, é com educação. Quando não vai com educação, não vai com educação. Agora também, se não quiser que eu vá, não precisa nem mandar o aviso. Eu não divulgo para divulgar, não. Eu divulgo e vou lá. Para entrevistar, para perguntar, para fazer o... Né? O Amaury Júnior, vamos dizer assim também, a gente faz o papel do Amaury Júnior. Agora, apoiar, esse é o cara... Não, não vou fazer isso, não. Falo bem de quem tem que falar bem, qualifico, porque você, torcedor, precisa saber também que eu posso dar, assim como vocês me dão, informações precisas para votar. E aqui a gente vai fazer isso. Eu já orientei os meninos do que eu quero, já fui orientado também por eles, das melhores composições para a gente fazer aqui. E quinta-feira, se Deus quiser, a gente inicia esse projeto de sabatinar. A gente não vai dar espaço para os caras, não. A gente vai sabatinar. Venha para cá preparado. Opa, Sidney, tu tá na tela aqui, macho velho. Deixa eu tirar tu aqui um pouquinho. Deixa eu ver aqui. Pronto. A gente vai sabatinar. Então, tenham como verdade que aqui a gente vai sabatinar. Eu tentei fazer isso a primeira vez que o Belém veio para cá. Mas o Belém, depois que eu vi, o Belém não estava ainda, né, com o seu projeto formatado, essa coisa toda. Então ficou naquele dia, ó, vou ser candidato, quero isso, quero aquilo, sim. Mas tem projeto ainda? Não, Alessandro, a gente vai estar vendo ainda, estudando. Pronto, então quando você tiver todo prontinho, a gente vem. E chegou o dia, quinta-feira. Na outra semana, possivelmente, tem alguém, só se os outros não puderem. Já vai ter, talvez, outro candidato aí, um ou dois. Então vai ser nesse caminho. Tá bom? O programa hoje já atacou muito de bastidores, de eleições. Mas é, o momento é futebol e o momento é eleição. Não é isso? Eleição que vai ser agora, né? Dezembro, essa coisa do bombeiro aprovou aí. Tá bem? Deixa eu ver aqui se tem alguém falando sobre... calma aí, macho velho. Benjamin, vai devagar. Nunca mais vamos depender de presidente ladrão. Calma, macho. Isso nunca vai acontecer. Aí o esporte vai crescer mais ainda. Calma. Sidney perguntando aqui, como assim, esporte, essas coisas só fazem menos propostas do Milton no estatuto. Aí tu falou aqui, Sidney, dá uma rebobinada aí no início do trabalho que a gente falou aqui hoje, tá, no nosso programa. E outra, tem programas falando sobre isso, vai no título, quando tiver estatuto, etc, etc, vale a pena você, que é sócio do esporte, pelo que eu estou entendendo aqui, Heraldo dizendo aqui, sabatina tirando o caldo, pois é o vermelho e preto mesmo, né? Não tem essa de só dar o espaço, não. Curiosidade, perguntar não. Como é perguntar não ofende, né? Como diz meu querido Wellington Araújo. Já tem o meu candidato, não vou dar spoiler, está dizendo aqui o Heraldo, né? Talvez você mude, né? De repente, assista as entrevistas, né? As sabatinas, vamos colocar assim. 24 horas, vem entrevista de Alessandro com ela, onde ela comenta isso. Não sei quem é ela, né? Talvez seja minha querida Lenilda.
Deixa eu ver aqui. Bom, gente, é isso aí, tá bom? A gente fica por aqui. Por favor, né? Por favor mesmo, para a gente manter esse trabalho legal, a gente precisa de grana. Não existe almoço de graça. Você pode colaborar dando like, você pode colaborar se inscrevendo no canal, você pode colaborar também sendo membro. R$2,99, velho. Um preço que não tem nem como baixar mais do que isso, tá? R$2,99, tu ajuda pra caramba e tem os conteúdos exclusivos da gente aqui, tá bom? Ajuda, se inscreve, tem a promoção da camisa do goleiro Luan Poli. Final do mês tá chegando, a gente vai ver a melhor resposta para ganhar essa camisa que tá autografada. Um abração pra Luan, colaborou aqui com duas camisas, Luan. Obrigadão, cara. Isso é muito bom. Goleiro titular do Sport, você já economiza no nome e no número do cara, né? Já está aqui, você vai tirar uma onda em Recife. Camisa com autógrafo do cara, camisa maravilhosa, linda. No início eu não gostei, não. Mas quando eu fui olhar na loja, eu curti pra caramba essa azul. E foi ela que veio pra gente aqui. Então, você pode, no final do mês, ao final de todos os programas nossos, tem os links. E um deles tem, né, para membros. Para você escrever no fixo, né, no comentário fixo aqui embaixo da promoção. Tá lá, o Luan falando, que a gente costuma botar no final e no início. Na postagem você vai comentar nela, tá bom? Aí você clicou lá, não abriu, aí você diz, seja membro. Foi membro, abre, tá bom? Então a gente não está colocando nos comentários fixos aqui, não. Gente, no final do programa tem um link com um vídeo dele. Você clicou nele, é nele que se abrir, você já for membro, abre. Se não for membro, tem que ser membro para abrir. Tá bom? A gente fica por aqui desejando um excelente dia para todo mundo. A gente volta a qualquer momento, se tiver alguma notícia, né? Deus queira que boa, ou amanhã no Bom Dia Rubro Negro. Amanhã, quinta-feira, tem sabatina com Luiz Carlos Belém, candidato ao pleito de presidente do Sport do Recife no próximo biênio. Tá bom? Eu, Pedro Maranhão e Luquinha, né? No caso, Lucas Araújo. Tá, gente? Vamos embora, almoçar, botar um feijãozinho no bucho, né? Como diria lá o menino lá da Globo. Simbora? Valeu. Beijo para quem foi de beijo e abraço para quem foi de abraço. Tchau, tchau. Fala galera, eu sou o Luan Poli, goleiro do Sport. Estou aqui para convidar todos vocês a participar da promoção que está acontecendo no canal Eu Pratico Sport, do meu amigo Alessandro Matias. Tem como prêmio uma camisa autografada por mim. Para participar, você tem que ser membro do canal, ou seja, vai lá e se inscreve e responder a seguinte pergunta: o que você espera do Sport para essa reta final de Brasileiro Série A? O ganhador vai ser escolhido por eles, a melhor resposta, obviamente. E vai ser divulgado no último dia de novembro. Convido a todos a participar e uma boa sorte. Valeu, tamo junto, um grande abraço.